Vazamento de Mauro Cid só serviu para inflar os bolsonaristas. Vem comigo. Antes de seguir, gostaria de pedir seu like nesse vídeo e sua inscrição nesse canal. Peço também, caso você possa e queira, sua contribuição clicando no botão Valeu ou se tornando membro aqui do blog do Cláudio Amaral clicando no botão Seja Membro. Os membros do blog do Cláudio Amaral têm acesso a conteúdos exclusivos. E assim é uma forma de você ajudar a manter esse espaço de luta e de combate contra o fascismo a brasileiras. Afinal, duvide seu comentário, concorde, discorde, complemente, mas sempre se lembre que só não vale xingar nem falar da mãe do povo. Compartilhe esse vídeo em todas as suas redes sociais e também no WhatsApp e no Telegram, se você tiver. E lembrando que se você é de Alagoas, você pode assistir o blog do Cláudio Amaral na TV Com Maceió, canal 12 da NET. Sempre aos domingos, ao meio-dia e 45. Se você não é de Alagoas, você pode assistir a TV Com no link que está na descrição desse vídeo. Obrigado. Sexta-feira, 22 de março, e na noite do dia 21, foi publicado vazamento de áudios do tenente-coronel Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro e principal delator da trama golpista de 8 de janeiro, da questão da fraude do cartão de vacinação e da questão das joias sauditas. E no tal áudio lá do Mauro Cid, ele acusa o Alexandre de Moraes e a Polícia Federal de estarem enviesando o trabalho investigatório. Ele, inclusive, atira no Bolsonaro, né? Fala que o Bolsonaro ficou milionário com o Pix. Faz uma fala lá meio em tom de desabafo, dizendo que vai pegar não sei quantos anos de prisão, porque vai juntar tudo, etc. E na tarde desta sexta-feira, 22, o Mauro Cid prestou um depoimento no Supremo Tribunal Federal a um desembargador auxiliar do Alexandre de Moraes para falar sobre essa coisa desses áudios e acabou preso, saindo do Supremo. De volta para a cadeia, ele estava em liberdade com tornozeleira eletrônica, enfim, e voltou para a cadeia por descumprimento das medidas cautelares. Primeiro, a gente tem que pensar direitinho a que serviu esse vazamento desses áudios. Somente para inflar a horda bolsonarista, as bolhas bolsonaristas, porque ele ataca o Alexandre de Moraes, ele ataca o Supremo Tribunal Federal, e quando chegou no depoimento, não confirmou aqueles áudios. Inclusive, a defesa dele disse que os áudios estão fora de contexto, parece coisa clandestina e tal, e que ele estava desabafando, etc. Mas esses áudios aí só servem para inflar a horda e a narrativa de perseguição. Primeiro que a gente precisa ter ciência disso, porque o noticiário também dá muito a entender, a parecer, de que todo esse inquérito do Bolsonaro, ou os inquéritos do Bolsonaro, se baseiam somente em delação. E isso não é verdade. A Polícia Federal já tem provas, ou elementos de prova, ou indícios para fazer, na verdade, o indiciamento, né, do Bolsonaro em torno de todos eles. Cheguei a comentar aqui no canal outras vezes esse tipo de coisa, que a delação do Mauro Cid, ela só serve se for para corroborar com as provas que a Polícia Federal já tem, ou apresentar um novo elemento, mas provando este elemento, porque senão tal delação premiada não vale de nada, fica só porque falou, e falar até papagaio fala. Já tem muito tempo que saiu, após a apreensão do celular do Mauro Cid, dos computadores de Mauro Cid, as conversas dele orientando os caras, conversando sobre o golpe, mobilização de gente em porta de quartel, ajudando a pensar, a formatar os ataques à sede dos três poderes, ter um diálogo com o também militar Lauande, dizendo que o presidente, o Bolsonaro, teria que chamar as Forças Armadas, e aí o Cid respondeu que o presidente não dá ordem porque não confia no alto comando. Eu cheguei a comentar aqui, isso é meio para livrar o exército, né, das coisas, fica só as forças armadas como um todo, fica só ali alguns militares ali. Eu cantei essa bola aqui, Braga Neto, Augusto Heleno,
o Cid e alguns outros aí, o Garnier da Marinha, vão se lascar, perderam. A delação do Mauro Cid foi corroborada pelo depoimento do general Freire Gomes, que é um que está sendo poupadozinho ali, que meio que querendo transformá-lo em herói, e do almirante Carlos Batista Júnior. Então, independente dessa fala do Mauro Cid, se ele está dizendo que está sendo coagido a dizer as coisas, os outros confirmaram. Então, ele está sendo coagido por quem? É pelo Alexandre de Moraes e pela Polícia Federal? Ou pelos militares? Para fazer aquela narrativa do joio do trigo que eu tanto falo aqui, aquela coisa de separar os legalistas dos golpistas. É de quem mesmo? Mas prova já tem. Então, a delação do Cid, ela vem, é como uma confirmação de algo já coletado por eles. Né? Não foi revelado até o momento que eu gravei esse vídeo quais medidas cautelares o Mauro Cid descumpriu, ou teria descumprido, para sair preso do depoimento que ele concedeu nesta sexta-feira, 22 de março, no Supremo Tribunal Federal. Mas as medidas cautelares impostas a ele após a sua soltura, né, com tornozeleira eletrônica e tal, etc., foram as seguintes que eu vou ler agora. Além do uso da tornozeleira eletrônica, o comparecimento em juízo em 48 horas e comparecimento semanal posterior às segundas-feiras. Proibição de sair do país e entrega do passaporte em 5 dias. Isso foi quando ele, logo quando saiu da prisão. Cancelamento de todos os passaportes emitidos pelo Brasil em nome dele. Suspensão de porte de arma de fogo, assim como de certificado de registro para coleção, tiro esportivo e caça. Proibição do uso de redes sociais. E aí há um debate mais acadêmico se aplicativos de mensagem como WhatsApp e Telegram, por exemplo, ou congêneres, seriam redes sociais ou não. Mas para muita gente isso é rede social. Proibição de falar com outros investigados, inclusive por meio de seus advogados, exceto a esposa, a filha e o próprio pai. Afastamento do exército, das funções de seu cargo oficial, enfim, do exército. Enfim, à primeira vista, ele aparentemente descumpriu a proibição do uso das redes sociais, partindo da ideia que aplicativo de mensagem é rede social, ou falou com outros investigados mesmo através de advogados. Alguma coisa ele fez. Se esse áudio ele mandou para alguém que ele pode falar, que tem relação com o processo, ou foi com o advogado, ou com a esposa, ou com a filha, ou com o pai. Ele pode ter falado com alguém que não tem relação com o caso, mas a gente sabe que o fato de não estar envolvido, não estar investigado, não significa dizer que necessariamente essa pessoa não é o que eu acabei de afirmar, sem relação com o caso. Porque nem todo mundo que tem algum tipo de relação, alguma conexão, mesmo em terceiro ou quarto nível, assim, de distância dele, não tem relação alguma com o caso ou contato com outras pessoas. O fato é que esse vazamento foi para inflar a horda dessa narrativa de perseguição mesmo. Porque não tem sentido. Veja, ele estava em casa, podia sair, ele só tem que regressar à noite para casa e tal, deixar o pai, mas ele estava em casa, com a esposa, com a filha, com o pai, podia ver amigos, podia, enfim. E ele voltou para a prisão. No tal áudios vazados, tem muito ataque ao Alexandre Moraes, muito ataque ao STF, coisa que vale e tal, dizendo que tá tudo, que o inquérito, essa coisa toda, está tudo viciada, blá, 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 blá. Mas ele também ataca o Bolsonaro. Por exemplo, dizendo que o Bolsonaro ficou milionário com a brincadeira de Pix. Ou seja, na verdade, ele está dizendo que o Bolsonaro enganou os patriotários. Como eu fiz um vídeo aqui uma vez, quando saiu essa coisa desses Pix aí. Então, ele meio que ele joga para inflar a horda, mas faz alguns acenos ao sistema de justiça, aspas, ao outro lado, né? Assim, aquela coisa do... mas ele também... Só eu que me lasquei. Só eu que me lasquei. E os outros aí... O Bolsonaro, inclusive, tá rico. Ficou milionário com o Pix. Ele joga com essa. E é estranho esse vazamento agora, porque não tem sentido ser agora. Mesmo numa perspectiva do reverter o jogo, de transformar o perseguido, no caso Bolsonaro,
em vítima e herói. Nesse momento não tem, porque o Bolsonaro ele foi indiciado pela questão do cartão de vacinação. A Procuradoria-Geral da República ainda nem confirmou se acata ou não, até o momento que eu gravo esse vídeo. E tem a questão das joias sauditas e tem a questão do golpe. Bolsonaro nem é réu ainda. Não precisa, isso é algo que não precisaria ser desfeito agora. E isso é meio estranho. E aí saiu no dia 19 de março, ou seja, 3 dias antes de eu gravar esse vídeo, na coluna da Bela Megali, o Globo, e a Bela Megali, ela faz muitas vezes de porta-voz da caserna, soltando coisas sobre fontes e sabe-se lá o quê. O que não quer dizer que nem as coisas ali não sejam verdade, mas o contexto das coisas é que às vezes pode estar aqui mais enviesada, aqui acolá, mas não importa. Mas a informação está publicada. E essa informação diz que o Bolsonaro, após ter sido iniciado, etc., teria dito o seguinte, aspas, para que nada seja jogado nas costas do Cid, ou seja, poupem o bichinho do Cid. Aí, 4 dias depois, sai esse áudio. Ou seja, se a revelação dessas coisas não foi arquitetada, pensada, o que é pouco provável, Bolsonaro sabia do áudio já em 19 de março, ou 18 de março, enfim, alguns dias antes. Por que ele ia dizer isso? Não jogue nas costas do Cid. Que se tem falas dele antes, da defesa dele, questionando o Cid, siga cada um com a sua vida, aquelas coisas todas. E ele fala uma dessa pouco antes. Por quê? Porque essa coisa de não agredir o Cid. Aí sai essa fala do Cid, que tem ali dizendo que o Bolsonaro ficou rico, sei lá o quê, mas boa parte desses áudios é ataques ao Alexandre de Moraes, à Polícia Federal e ao Supremo Tribunal Federal. Essa coisa bem quieta. É só para inflar a horda mesmo. É só para manter a horda inflada. Nós estamos às vésperas de eleições municipais. E é tido por muita gente, e em boa medida tem razão, que as eleições municipais são o preâmbulo, né? O esquente para as eleições gerais 2 anos depois. Nós vamos ter disputas importantes em capitais e grandes cidades importantes, a exemplo de São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, aqui no Nordeste também, algumas cidades, enfim. Então, isso dá aquela inflada. Eleger muitos vereadores da extrema-direita, isso cria uma base ali eleitoral e uma manutenção do eleitorado votando nos caras para 2026. É evidente que conta. Já saiu aí que os caras têm um plano de eleger muito senador e tal para ir atrás de ministro do Supremo, né? Para caçar ministro do Supremo. Então esse áudio veio para isso. Agora, do ponto de vista tanto do Cine e de forma mais geral, tirando esse efeito, não tem efeito de nada. Não tem efeito de nada. Porque as provas não dependem somente da delação. Ele acabou preso, voltando para a cadeia. E aí? Deu em quê? Deu em nada. Só inflou mais a horda. Mas a horda também, qualquer besteirinha publicada pela família Biruliro já infla. Não faz diferença nenhuma. Agora vamos ver alguns desdobramentos que vão ter para frente. Há quem diga, inclusive, que tem uma bomba maior, um fato maior para soltar aí para cima de Bolsonaro e sua trupe, enfim. Vamos aguardar para ver. Mas, por enquanto, essa jogada aí foi muito, muito ensaio, muito risco, muito barulho, só para inflar quem já está inflado, né? Sim. Vamos esperar.